Bob, vindo abacaxi que mora no mar. Bob Esponja, calça quadrada. Opa, começou a gravação aqui. Galerinha, voltando com o Black Frag, o assassino. Assassin's Creed 4, Black Frag. Como é de costume entre nosso povo, nós não pulamos de cabeça sobre as ordens de um único louco. Em vez disso, agimos de acordo com a nossa própria loucura coletiva. O objeto da nossa atenção é um galhão de vela quadrada. E o queremos pela vantagem que trará à nação. Então colocarei em votação. Todos em favor de invadir esta enseada e pegar o navio. Batam os pés e gritem sim! Sim, capitão! Aqueles que se opõem, chorem! Não! O conselho do rei nunca foi tão unificado. Então vambora. Tripulação de acordo. Capitão Omar! Vamos ver o que, vai acontecer agora, galera. Então vocês aí. Faça a mínima ideia, vou descobrir junto com vocês, beleza, galera? Então, pra mim vai ser uma surpresa tão grande como pra vocês. Chega a saída da selva. Ai, é aqui, mano. Deixa eu baixar só um pouquinho a musiquita. Porque quando eu tô no mar, eu gosto da música. Gosto. Mas eu fico ali, baixa a meta, baixa a meta. Pronto. Só ouvir o efeito sonoro dos pássaros cantando. Eu acho que tá legal. Tá porra. Caramba. Alguma coisa. Onde tá esse baú? Eu tô ouvindo barulho, mas não estou vendo. Bem longe. Eu não sei se eu tô indo pelo caminho certo, galera. Eu tô subindo, mas eu não sei se vai encontrar esse caminho aqui. Se é o caminho exato. É bem alto, velho. É bem alto, mano. Que barco é aquele lá, velho? Aquele lá é o meu, ó. Aquela bandeira pirata lá eu reconheço de longe, é minha. Deve ter que ser pra lá mesmo. Mano, tu vai cair mesmo? Ah, tá. Olha. Eu tô sem. Ah, tá. Voltou a bala de pistola. Eu tava sem bala de pistola. Olha isso. Viado. Eu não acertei não, eu só enfiei a faca só. Osso, couro de iguana. E esse cara? Ih, cara. Creías que não íbamos a coger-te? Um momento. E se não ha huido? Aí, a por ele! Não.
O soldadozinho de chumbo aí é fraquinho, mano. Porra, aqui é o Mac, a lenda dos sete mares, rapaziada. Eu acho que a bananeira, caralho, bem feitinha, na moral, velho. O jogo tem um cenário muito bacana. Assim, a parte paisagem, né? Muito bonita mesmo. Pegar munição, né, velho? Agora, uma bala de munição. Pô. Ah, completou as balas de munição. Isso é bom. Nossa, mano. Opa, tem alguma coisa aqui. Um baú. Cara, eu sei que tem um baú, mas eu não tô conseguindo... chegar a ele. Pode ser mais assim, ó. Aqui é um baú que tá fazendo barulho. O cara me acertou ainda, mano. Que cachorrão, né, velho? Eu tô jogando a versão do PS3. Eu tenho essa versão no PC. Mas, mano, mesmo a versão do PS3, olha que bonito, velho. Sem sacanagem nenhuma. Depois eu vou até jogar um pouco do PC pra visitar essas paisagens, vamos dizer assim. Não escapará facilmente. Ah, não. E olha que eu não vou escapar facilmente, hein.
headshot, filhotinho. Ah, tem que recuperar um pouco de munição, mano. Entendi. Vou pegar a munição, vai ficar sem munição na pistola. Então, vou catar esses otários aqui. Aí, recuperei. Pelo menos a munição, pelo menos, entendeu? Navio tá lá, ó. Não tenho pressa não, cara. Eu gosto de matar todos. Eu não tenho pressa pra completar as paradas. Tenho pressa não, filho. Aqui é estilo Tenchu, parceiro. Stealth and Assassin. Quando ele vê, mano, já quando ele vê que eu fui, eu já tô voltando. Very easy, fi. Olha lá, tô procurando lá, ó. Sabe nem. Só a morte galopante, parceiro. Foi detectado mesmo, então. Alto! Não tenho entendido. Terminado.
Cara é bom na porrada assim, mano. Tu tem que. Cara é bom na porrada, tem que atirar, vi. Bom, que ali não dá pra ver se ele na porrada, não, mano. Talvez resolve na bala também, mas. Vou testar esse machado aqui, ver se sou bom de machado. Quem tá confuso, ó. Quero esse barco pra mim, filhão. Caraca, esse barco é muito foda. Levantaremos âncora antes do amanhecer. Muito maluco junto ali embaixo, tem três, três, seis, nove malucos ali, mais. Já era, filho. Tu te lembras do presente que me deste? Bom, ele responde bem. Tão corajoso como um tiro de mosquete, mas bem menos afiado. Sinto muito por isso, amigo. Mas não posso correr o risco de tu avisares teus amigos templários que eu continuo de pé. Tenho pena de ti, Bocanier. Depois de tudo que vestes, depois de tudo que mostramos sobre a nossa ordem, tu ainda abraças a vida de um bandido ignorante e sem rumo. Ah, o que é isso? Um simples furto é o limite da tua ambição? Tua mente não é capaz de compreender a extensão da nossa? Todos os impérios da Terra abolidos. Um mundo livre e aberto, sem parasitas como tu. Quem lhe fez que tu trouxeras só de fruto de tão insucesso? A enseada é nossa! Caralho! Põe no navio, mano. Maluco! O Ed é figurante, parceiro. Maluco, eu não sabia que tava pra matar ele com assassinato aéreo. Fico fora do combate. Eu não gosto de ficar fora do combate. Eu gosto de matar todo mundo, velho. Eu só não matei aqui esse último ali porque demora muito. Aí, fechando por aqui, nos vemos no próximo episódio. Tamo junto, misturado. Valeu. Deixa aquele like. Voadora no like. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Fui. Lembrando vocês. Galera, não esqueça também de checar os outros detonados do canal. E também tem o detonado do Driving 2 do PS1. Nossa, joguei difícil, hein? Do o Drive 2, muito difícil, mas tá zerado aqui no nosso canal. Inclusive, zerei até ao vivo.
Também temos o detonado do Drive 1. Do Drive 1, né? Do Drive, né? Também tá zerado no nosso canal. Não esqueça de checar aquela nossa playlist aí. Tem muito jogo bacana fechado. Então, tamo junto. Até o próximo vídeo. Esse aqui vai ser mais um.